A Prefeitura de Itapevi não para com a limpeza dos córregos e rios da cidade. Desde o início deste mês de abril, mais de 540 toneladas de lixo e entulho foram retiradas dos córregos do Ribeirão São João, na Coab e no Portela. Essa semana, os trabalhos estão sendo realizados na região do Umbuitá. Na sequência, será a vez da limpeza nas calhas e margem dos córregos e afluentes do Vitápolis e Rainha. A manutenção preventiva é executada nos cerca de 8 km de extensão dos afluentes e córregos de Itapevi, para evitar enchentes no verão. Moradores, não joguem entulhos nem móveis usados nos rios. Isso acaba prejudicando quem mora nas proximidades com enchentes. Se precisar, utilize o serviço catabagulho da Prefeitura. Ligue 4205-4347 ou 4205-4345 e faça seu agendamento.